Are you nervous? Calma. Uai! Calma. Rapaz, que... Play da porra! Ó! Oh! E... Não, como assim apanhar? Você não viu uma parada que eu acabei de fazer? Que play? Esse bastão aqui. Não, pô, não é que... Não tem nada a ver, não, vou partir. Você é misógino mesmo. Isso aqui é um videogame.